Fala pessoal, boa tarde. Estamos aqui no SAP Fórum com o Roberto, da empresa Randon, gerente corporativo de TI. E ele vai nos falar um pouco do relacionamento que eles têm tido com a Pelissari nos últimos anos. O relacionamento ele iniciou quando a Pelissari foi prime do nosso projeto de implementação do ERP. E ele tem se estendido aí por uns 4 anos praticamente. Durante o projeto, ela foi responsável pela implementação do SAP em todos os módulos e em todas as empresas do grupo. Após isso, ela assumiu o suporte, que hoje é de nível 3, que a gente tem, onde os chamados são direcionados para a Pelissari, que nos suporta em termos de ajustes no ERP de configuração. E também no gerenciamento e execução da maioria dos projetos que a gente tem de demandas, a partir da fase de estabilização do SAP. Hoje ela nos praticamente todas as empresas do grupo são atendidas, os projetos são executados pela Pelissari e o suporte é feito também pela Pelissari. Ótimo, muito obrigado, obrigado pelo seu tempo. Obrigado.